tudo bem? Seja mais uma vez bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Eu tenho apresentado para vocês de tempos em tempos, eu apresento aqui alguns reviews de alguns aparelhos chineses, né? Principalmente na área de instrumentação, de manutenção, eu trago aqui algumas ferramentas, né? E uma das ferramentas que eu gosto bastante de apresentar aqui no canal são instrumentos de medição, que nem esse daqui, né? No caso, multímetros. Esse daqui é um multímetro que eu fiz um review já há algum tempo e vocês acompanham no canal aí que eu sempre utilizo ele nos meus vídeos, nas manutenções que eu faço aqui na oficina. Eu tenho esse daqui, eu também tenho um Minipa, um multímetro daquele azul, tá guardado, nem sei onde tá. Mas eu utilizo bastante esse multímetro aqui pela facilidade que a gente tem aqui de ajuste, né? Já que ele é alto range, você consegue apenas simplesmente escolher aqui o que você quer medir, se é tensão contínua, tensão alternada. O range dele é automático. Isso serve também para teste de capacitor, diodo, essas coisas assim, entendeu? Ele é muito bom, muito legal, muito prático de utilizar. E eu trago para vocês hoje um outro review de um outro multímetro, a Neng, tá? Algumas pessoas, talvez, pode ser que ache esse multímetro aqui um pouco caro, né? Pelos recursos que ele oferece. Então eu queria trazer para vocês aqui uma alternativa um pouco mais barata, entendeu? Para aquelas pessoas que não querem gastar muito dinheiro, mas querem também ter um instrumento de medição completo. Então, vou tirando aqui da embalagem uma outra versão de um multímetro Aneng, um outro modelo. E já vou mostrar para vocês aqui os acessórios que acompanham ele, tá? Os mesmos acessórios que vêm junto com esse multímetro aqui, também vêm junto com esse que eu vou apresentar aqui para vocês, ó. Tem um cabo aqui, uma ponta de prova, de muitíssimo boa qualidade também, entendeu? E tem aqui os acessórios, ó. Tem aqui uma outra ponta de prova que acompanha o aparelho, que ela é universal, você pode montar ela do jeito que você quer para você utilizar com o seu multímetro. Tem algumas pontas aqui, ó, garra jacaré, é tudo rosqueável, entendeu? Então é muito bom. E acompanha também o manual de instruções, que acompanha aqui o multímetro, em inglês, tá? Ele vem com o manual de instruções em inglês, tá bom? Agora vamos falar sobre o multímetro. Vou tirar ele aqui da embalagem, ó. Ele vem dessa forma aqui, ó. Uma embalagem com um pano estranho, parece um plástico, mas não é, um pano, sei lá. Legal, diferente, né? É um pano diferente, um tecido diferente. Aqui, ó. Esse é o multímetro, o Aneng AN8088. Olha que belezinha que ele é, entendeu? Ele vem aqui atrás com um suportinho, você pode pegar e utilizar ele de pé, da mesma forma que você utiliza o outro. E o interessante dele são as dimensões deles, ó, dele, ó. Ele é um pouquinho menor que o outro, ó. Tá vendo só? Enquanto aqui você escolhe as opções através de botões, através de teclas, aqui você tem a escolha através de um botão giratório. No caso aqui, ó, por exemplo, eu vou escolher aqui para medir tensão, entendeu? Deixa eu desligar essa luz aqui de cima para facilitar de vocês enxergarem. Se ficou muito escuro, vocês não se preocupam não, porque é só você segurar aqui, ó, e ele já tem um display. Deixa eu baixar a luminosidade aqui, sabe? Essas luzes aqui são muito fortes, ó, tá vendo? Ele tem um display com fundo de LED, né? Uma iluminação de LED. E aqui você tem então os ajustes, né, que você quer fazer, as escolhas que você quer fazer. Ele também é alto range, entendeu? Você não precisa se preocupar com a escala, que ele faz a procura automaticamente. A única coisa que você vai ter que mudar é simplesmente a função. Se você quer medir tensão, se você quer medir corrente, entendeu? Se você quer medir resistência. Ele também é um frequencímetro. Olha só que legal. Você consegue ver aqui a frequência do que você vai medir, entendeu? E ele tem também um negócio bem interessante, que é isso daqui, ó. Ele é também injetor de sinais. Inclusive, quer ver? Eu vou pegar aqui uma ponta de prova dele. Melhor, para não ter que abrir, eu vou utilizar a ponta de prova do outro multímetro. Eu vou inserir aqui, certo? Eu vou ligar o meu osciloscópio e nós vamos ver se a forma de onda que ele solta é realmente uma forma de onda quadrada. Entendeu? Vou ligar aqui o multímetro. Galera, ó, esse sinal ele está sendo gerado pelo multímetro, ó. Entendeu? E aqui você escolhe, vamos ver aqui o range, ou não é? Aí aqui, ó, aqui você escolhe a frequência, ó. Aqui nós temos 100 Hz,
entendeu? Onda quadrada em 100 Hz. Essa oscilação na câmera aqui é porque a câmera consegue perceber, mas a olho nu aqui não aparece, viu? Vamos colocar aqui agora 200 Hz, 300, 400 Hz. Vamos mudar aqui, ó. Olha lá, ó, a onda quadrada perfeitinha, entendeu? É muito legal, ele consegue gerar uma onda quadrada perfeitinha pra gente. É um gerador de sinais, gerador de onda quadrada. Esse daqui eu acho que não tem essa função. Esse multímetro aqui ele não tem essa função. O Aneng Q1 não tem, entendeu? Mas o AN8008 tem. Isso é bastante legal. É um recurso a mais que você tem no multímetro, entendeu? Vou colocar essas pontas de prova pra cá, pra não atrapalhar aqui no review. E é um multímetro bem interessante, viu? Eu gostei bastante dele. Aqui você mede microamperes, amperes e miliamperes, entendeu? Aqui você mede a frequência, mede ohms, você pode medir ohms. Vamos ver aqui, fazer um teste com esse multímetro rapidinho. Vamos ver aqui, colocar as pontas de prova do multímetro Aneng aqui, só pra gente testar. Opa! Vou pegar aqui um resistor de 4R7. Esses multímetros geralmente têm um pouco de dificuldade em medir resistores com uma impedância tão baixa, né? Uma resistência tão baixa. Vamos ver se ele consegue medir. Olha, 4.8, esse aqui foi o mais próximo que eu consegui me aproximar de medição com esse resistor, hein? 4.8 ohms, então quer dizer, ele tem uma precisão bastante interessante para medir resistores de valor baixo. Vamos ver um resistor de 10 ohms agora. Vamos ver. Olha lá. 10.1, certinho. Mede bastante, mede muito bem. Vamos medir aqui agora um resistor de 100K, vamos ver. Olha lá, 103, 102. Tem que levar em consideração a tolerância do resistor, né? Vamos medir aqui um resistor de 330 ohms agora. Vamos ver aqui. 330 ohms. Ó, quase que ele acertou também. Mas é por causa da tolerância, né? Esses resistores aqui, ele tem uma tolerância de 5%. Então essa tolerância pode ser tanto para mais quanto para menos, entendeu? Eu achei interessante esse multímetro aqui, pelas funcionalidades dele, entendeu? É um multímetro que ele precisa de duas pilhas para poder funcionar, entendeu? Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui. Onde está minha chavinha? Puxa. Eu vou abrir aqui atrás. Diferentemente de alguns multímetros que utilizam bateria, esse daqui ele utiliza duas pilhas palito, entendeu? É bom colocar pilhas alcalinas aqui. Aquele multímetro Aneng que eu estou utilizando aqui na bancada, ele está com as mesmas pilhas que eu coloquei desde o momento em que eu fiz o review com ele, entendeu? É muito, muito econômico. Ah, mas também tem um detalhe, né? Você liga ele, daqui mais ou menos uns 3 minutinhos ele desliga sozinho. Eu acho que é por isso, entendeu? Aquele lá não tem chance de você esquecer ele ligado, não tem como. Você liga ele, se você não ligar esse multímetro segurando a tecla range, para poder permanecer ligado, a hora que você liga ele, se você não mexer mais com ele, em 3 minutinhos ele desliga, entendeu? 3, 4 minutos, é incrível. Chega até ser um inconveniente, né? Porque às vezes você esquece de ligar segurando lá os botões. Ó, esse aqui ele já utiliza pilhas no padrão 2A, entendeu? Aquele é 3A e esse daqui é 2A. Ó, tô usando pilha alcalina. As mesmas pilhas que eu utilizei quando eu fiz o review desse multímetro, entendeu? Se eu não me engano, né? Mas acho que é isso mesmo. Não lembro de ter trocado as pilhas desse multímetro, não. Certo? Então é isso, ó, uma opção muito boa, muito barata também, desse multímetro aqui. Ó, esse aqui também desliga sozinho, entendeu? Automaticamente, depois de algum tempo, certo? Tem funções aqui bem interessantes nesse multímetro. E agora vocês estão querendo ver como é que esse multímetro é por dentro. Vamos dar uma olhadinha?
Aí, gente, ó. Esse daqui é o multímetro Aneng por dentro. Tem aqui dois fusíveis de proteção, tem aqui o resistor shunt para medição de corrente, entendeu? Tem alguns componentes discretos aqui, tem essa bolinha aqui que é o controlador display, entendeu? Essa bolinha aqui também ela está presente nesse multímetro aqui, ó. Mas é um multímetro que, vou ser bem sincero para vocês, não dá problema, viu? Algumas pessoas ficam receosas por causa disso daqui, ó. Mas isso daqui não significa que o aparelho é de má qualidade, não. Entendeu? Ele é muito bom, funciona muito bem. Pelo menos o Aneng Q1, eu já fiz muitas extravagâncias com esse multímetro e não tive problema com ele. Entendeu? Esse daqui, com certeza, ele também tem a mesma qualidade, a mesma robustez do outro. Com certeza. Então fica aqui mais uma dica para você que quer aí adquirir um multímetro, mas não quer gastar muito dinheiro, mas você quer ter um multímetro de boa qualidade, tá? Esses multímetros da Aneng, eles são muito bons, funcionam muito bem. E se não fosse diferente, eu não estaria aqui apresentando para vocês, tá? Tem gente que diz assim: "Ah, mas eu prefiro o Fluke. Ah, mas eu prefiro um Aglen." Mas vamos pensar no seguinte. Você não concorda comigo que aonde uma Ferrari te leva, um Fusca também leva? Não é a mesma coisa? Um Fusca bem arrumadinho, bem cuidadinho, não vai levar você pro mesmo lugar, do mesmo jeito? Pode ser que ele demore um pouquinho mais para chegar, mas ele vai chegar, ele vai te levar no mesmo lugar, entendeu? Ele vai aonde uma Ferrari vai. E você concorda comigo que durante uma manutenção, se você estiver utilizando um Fluke ou outro multímetro de grife caro, só você vai saber que você vai estar utilizando o multímetro. O último cliente, ó, não quer nem saber o que você está utilizando, não quer nem saber, entendeu? Então, é um multímetro que com certeza não é um Fusca, entendeu? Mas ele se aproxima bastante de um Golzinho GTI, você pode ter certeza, viu? Então, se você gostou do vídeo, já peço para você, por favor, que deixe seu like, se inscreva no canal também, para você ficar por dentro de novidades, novos reviews, tá bom? E até o próximo vídeo. Valeu!